Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Toda a terra vos adoro, cantávamos. Toda a terra vos adoro, Senhor. Demos a nossa voz à terra toda para adorar o Senhor neste lugar onde tão insistentemente fomos convidados a adorar o Senhor. Neste lugar onde nestes dias toda a terra converge, toda a terra se junta, povos da terra toda convergem para adorar o Senhor e cantar os louvores da Senhora Mãe do Filho de Deus. Unamos as nossas vozes à voz da terra toda. Todos os que aqui vos encontrais, sede bem-vindos. Bem-vindos para isso, para adorar o Senhor. E vós também que nos acompanhais através dos meios de comunicação, senti-vos connosco aqui, que nós temos-vos connosco. Nós estamos convosco aí, onde quer que estejais. Para que mais puro seja o nosso louvor, invoquemos a misericórdia de Deus, porque somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes com pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim, meu Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Santificai, Senhor, as nossas almas com a prática constante das boas obras, de modo que, aspirando sempre aos dons mais excelentes, possamos viver plenamente o mistério pascal. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Depois de ter passado algum tempo em Antioquia, Paulo partiu de novo e percorreu sucessivamente a Galácia e a Frígia, fortalecendo todos os discípulos na fé. Entretanto, chegou a Éfeso um judeu chamado Apolo, natural de Alexandria,
homem eloquente, muito versado nas Escrituras, fora instruído no caminho do Senhor e pregava com muito entusiasmo, ensinando com exatidão o que se referia a Jesus, embora só conhecesse o batismo de João. E começou a falar também com firmeza na sinagoga. Priscila e Áquila, ouvindo-o falar, tomaram-no consigo e expuseram-lhe com maior exatidão o caminho do Senhor. Como ele queria partir para a Acaia, os homens encorajaram-no e escreveram aos discípulos que o recebessem. Depois de lá ter chegado, ajudava muito os fiéis com o auxílio da graça. Refutava energicamente os judeus em público, demonstrando pelas Escrituras que Jesus era o Messias. Palavra do Senhor.
vossa alegria será completa. Aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: em verdade eu vos digo, tudo o que pedirdes ao Pai em meu nome, Ele vo-lo dará. Agora, até agora não pedistes nada em meu nome. Pedi e recebereis, para que a vossa alegria seja completa. Tenho-vos dito tudo isto em parábolas, mas vai chegar a hora em que não vos falarei mais em parábolas, falar-vos-ei claramente do Pai. Nesse dia, pedireis em meu nome, e não vos digo que recorrei por vós ao Pai, pois o próprio Pai vos ama, porque vós me amastes e acreditastes que eu saí de Deus. Saí de Deus e vim ao mundo. Agora deixo o mundo e vou para o Pai. Palavra da salvação. Caríssimos peregrinos que aqui vos encontrais neste santuário, nesta manhã de 12 de maio, vós também que nos acompanhais através dos meios de comunicação, vós que aqui estáis, quem olha daqui e vê os vossos rostos, vê que não estáis aqui por acaso. Há razões que vos trouxeram aqui. Nos rostos de muitos de vós pode ler-se a fadiga de dias percorridos a palmilhar as estradas de Portugal. Em muitos dos vossos rostos lê-se sofrimento. O sofrimento de quem aqui vem para que se colocar diante de Deus, na verdade das suas preces. Em muitos, graças a Deus, vê-se gratidão. É a gratidão que vos traz, porque a graça de Deus vos visitou. O que quer que vos traga, vê-se que algo vos traz, que não estáis por acaso. Chegastes. E a palavra de Deus que a Igreja hoje vos faz ouvir, nos faz ouvir, apresenta-nos Jesus a falar com os seus discípulos antes ainda da sua Páscoa, antes ainda do mistério da sua morte e da sua ressurreição, e a convocar o olhar dos seus discípulos para um dia mais além, para um dia mais à frente. Um dia, diz eles, em que nada lhes será desconhecido, lhes será oculto, em que tudo lhes será revelado. Um dia após a Páscoa, um dia em que Ele já ressuscitado fará dão do seu Espírito, e no seu Espírito tudo compreenderão. E pela presença do seu Espírito, e nós somos esses, pela presença interior do Espírito, pela presença do Espírito na Igreja, pediremos ao Pai em seu nome,
viveremos em seu nome, tudo viveremos em seu nome. Tudo viveremos a partir da experiência interior do Espírito de Jesus Cristo, do Espírito Santo, que nos faz viver em Jesus Cristo, que nos faz viver em nome de Jesus Cristo. E diz Jesus que nesse dia, a partir desse dia, tudo o que pedirmos ao Pai, Ele nos concederá. E vale a pena perguntarmos, então, neste lugar do mundo, onde, porventura, o lugar do mundo onde mais se pede ao Pai, em nome de Jesus ou em nome de Nossa Senhora? Pede-se ao Pai ou pede-se a Nossa Senhora? Jesus diz para pedir ao Pai em seu nome, em nome de Jesus. E nós aqui pedimos ao Pai ou pedimos a Nossa Senhora? Pedimos em nome de Jesus ou pedimos em nome de Nossa Senhora? Estas interrogações que a palavra nos obriga a levantar. Lembramos que há um ano, faz hoje precisamente, faz nesta noite um ano, o Santo Padre aqui, o Papa Francisco, deixou-nos interrogações, interrogações fortes. Interrogações que nos faziam pensar numa coisa principal. E essa coisa era esta. Ele perguntava-nos, qual Maria? Perguntava ao Papa. Qual Maria? E qual era a grande questão que fazia o Papa nos interrogar sobre qual Maria é que nós aqui vimos procurar e encontrar? Uma Maria colocada em lugar de Deus e no lugar de Deus? Era esta a questão. Dentro das interrogações todas que o Papa aqui nos perguntou sobre Maria, sobre o lugar de Maria na nossa vida, sobre o lugar de Maria aqui neste lugar, a grande questão era esta. Maria em lugar de Deus? Maria no lugar de Deus? E que Deus? Certamente que o Papa e Jesus neste Evangelho também não quer desconsiderar Maria, e as palavras, esta reflexão que estamos a fazer também não é para desconsiderar Maria, não é para pormos Maria ao lado, é para pormos Maria em Cristo, porque tudo em Maria é Cristo, tudo em Maria converge em Cristo. E viver uma atitude filial relativamente a Maria, sentirmos-nos filhos de Maria e tomá-la como interlocutora, tomar o seu olhar como um olhar onde morar, onde ser, não pode ser visto contra Deus e contra seu Filho Jesus Cristo. Se nós, de facto, olharmos para ela e nos abrigarmos nela como mãe de Jesus, como a mãe do Filho de Deus, como aquela em quem nos encontramos com o seu Filho. É quase como se chegar aqui fosse chegar ao seu regaço, para aí nos entretermos com aquele que mais intimamente conheceu o seu lugar, o seu Filho Jesus Cristo. Tomar Maria como interlocutora, tomar Maria como intercessora, à luz desta palavra em que claramente nos é dito, pedi ao Pai e pedi ao Pai em meu nome por Jesus. Tomar Maria como interlocutora e como intercessora, não é necessariamente uma heresia. Pode ser
muito profundamente, uma expressão filial, uma compreensão de qual é o lugar íntimo de Maria na história da salvação, no funcionamento, se assim podemos dizer, no funcionamento da salvação, no funcionamento do amor de Deus e das graças, da graça e das graças que Deus concede, da misericórdia que Deus oferece. Está tão intimamente unida a seu Filho Jesus Cristo, tão intimamente vinculada a seu Filho Jesus Cristo, a Mãe, que dirigirmos-nos a ela é necessariamente encontrarmos-nos com Ele e pedir em nome dela, é muito profundamente, muito filialmente invocá-lo a Ele. Nós, o povo que nós somos, diz que a meus filhos beija, a minha boca adoça. Nosso Senhor diz qualquer coisa de parecido. Quem minha mãe louca, quem minha mãe louva, meu coração toca. Quem minha mãe invoca, meu coração toca. Cultivemos sempre, muito profundamente, esta consciência de que em Maria tudo é Deus. Maria não é Deus, mas em Maria tudo é Deus. E para além de a invocarmos, e para além de nos dirigirmos a Deus através dela, deixemos-nos tocar também pelo seu exemplo. Pelo exemplo de uma mãe em cuja vida tudo é o filho. Tudo é filho na mãe que Maria é. E quem é mãe sabe o que isso é. Tudo é filho na mãe que Maria é. Tudo é Deus na mulher que Maria é. Salvaguardemos sempre no interior da nossa fé um lugar muito especial para Maria, sem nunca esquecermos o lugar muito especial de Maria em Deus. E trazei tudo o que vos dói. Trazei tudo o que vos dói. Toda a vossa esperança, todo o vosso desespero, se for esse o pão de cada dia. Trazei tudo. Há umas mãos de mãe, e nessas mãos de mãe há as mãos do filho e as mãos do pai. Tudo colocai entre essas mãos. Em nome de Jesus, tudo vos será dado. Irmãos, Jesus disse: tudo o que pedirmos ao Pai em seu nome, Ele nos-lo dará, para que a nossa alegria seja completa. Vamos então pedir para recebermos, dizendo: em nome do vosso Filho, ouvi-nos, Pai Santo. Em nome do vosso Filho, ouvi-nos, Pai Santo.
para que os pastores da Igreja sigam guias seguros dos fiéis e alimentem nos seus corações, como Paulo e Apolo, uma sede ardente de verdade e de caridade. Oremos, irmãos. Então, vosso Filho, ouvi-nos, Senhor. Para que o Espírito de Deus ajude os governantes a apreciar com sabedoria todos os valores espirituais com que os homens constroem a cidade terrena, oremos, irmãos. Em nome do vosso Filho, ouvi-nos, Pai Santo. Para que todos os catecúmenos e batizados, guiados pela presença materna de Maria e pela palavra da Escritura, busquem com insistência a comunhão viva com Deus, oremos, irmãos. Em nome do vosso Filho, ouvi-nos, Pai Santo. Para que as tristezas e outras dificuldades da vida não enfraqueçam a fé, a esperança e a caridade sincera dos que se veem provados pela dor e pela injustiça, oremos, irmãos. Em nome do vosso Filho, ouvi-nos, Pai Santo. Para que a experiência da oração ao Pai, em nome de Jesus, aumente a docilidade de todos os paroquianos à voz do Espírito que nos chama a seguir a Cristo, para onde quer que Ele vá, oremos, irmãos. Em nome do vosso Filho, ouvi-nos, Pai Santo. Senhores, escutai as nossas orações e infundi em nós a força criadora do vosso Espírito, para que jamais nos cansemos de vos suplicar. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Santificai, Senhor, estes dons que vos oferecemos como sacrifício espiritual e fazei de nós mesmos uma oblação eterna para a vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus.
Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, que sempre vos louvemos. Mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Por ele nascem os filhos da luz para a vida eterna, e se abrem para os fiéis as portas do reino dos céus. Porque a nossa morte foi redimida com a sua morte, e na sua ressurreição ressurgiu a vida do género humano. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e os santos proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, Santo, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vive, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho,
Nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que, desde o princípio do mundo, viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Tende piedade de nós.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, que não sou digno de que és morada, thank you.
Oremos. Depois de recebermos estes dons sagrados, humildemente vos pedimos, Senhor, o sacramento que o vosso Filho nos mandou celebrar em sua memória, aumente sempre a nossa caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I am now blessing the religious objects. Faccio ora la benedizione degli oggetti religiosi. Agora vão ser bendecidos os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assistei benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Já dei a bênção. No olhar de Maria, no olhar da Mãe, é o Filho que vos olha. No silêncio da Mãe, é o Pai que vos escuta. Nas mãos da Mãe, é Deus que vos dá. Abri os vossos corações ao coração da Mãe e chegareis ao coração de Deus. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.